Todos os seres vivos precisam de energia para sobreviver. Alguns seres vivos obtêm a energia de que precisam se alimentando de outros seres vivos. No entanto, a maioria dos seres vivos da Terra consegue sobreviver sem se alimentar de outros seres vivos, usando a energia da luz do Sol e moléculas disponíveis no solo, ar e água. A utilização da energia proveniente do Sol para a manutenção da vida, ou seja, a transformação de energia luminosa em energia química, é conhecida como fotossíntese. Algumas bactérias, todas as algas e todas as plantas são capazes de realizar a fotossíntese. Para poder captar e usar a energia luminosa nos processos biológicos, os organismos fotossintetizantes precisam de uma molécula de pigmento muito especial, a clorofila. As moléculas de clorofila ficam em um compartimento especial dentro das células fotossintetizantes, os cloroplastos. A cor verde dos organismos fotossintetizantes se deve à presença de clorofila. Nas plantas, os cloroplastos estão presentes nas partes verdes, caules jovens e folhas, principalmente.
Para a produção de moléculas orgânicas pela fotossíntese, além da luz do sol, há necessidade de água e de gás carbônico. As plantas captam a água pelas raízes, transportando-a até as folhas. O gás carbônico é captado pelas folhas, através de pequenas estruturas presentes nelas, chamadas de estômatos. O gás carbônico é produzido durante a respiração celular e durante a combustão. Na fotossíntese, a luz do sol é absorvida pela clorofila, que transforma a energia da luz em energia química. Boa parte dessa energia química está contida em moléculas de ATP. Ele é um nucleotídeo composto pela base nitrogenada adenina, ligada a um açúcar, a ribose, e a três moléculas de fosfato. Por isso, o ATP é chamado de adenosina trifosfato. O ATP é uma molécula de armazenamento de energia presente em todos os seres vivos. Na fotossíntese, ocorre a quebra de moléculas de água com liberação de oxigênio e hidrogênio. O oxigênio sai das células sob a forma de gás. A energia contida no ATP, a água e o gás carbônico são utilizados na fabricação de moléculas orgânicas, que serão usadas para a manutenção da vida dos organismos fotossintetizantes. O hidrogênio é usado nas reações químicas de síntese de moléculas orgânicas. Apesar de ser um produto sem utilidade para a fotossíntese, o oxigênio é uma das moléculas mais importantes para a respiração celular, que acontece tanto em células vegetais como animais. Todo o oxigênio presente na atmosfera da Terra hoje em dia e que permite a nossa sobrevivência foi e está sendo produzido pela fotossíntese. A fotossíntese também tem um papel fundamental no controle do clima global, porque é um processo que absorve gás carbônico, grande responsável pelo efeito estufa. A fotossíntese é um processo muito importante para a vida na Terra, porque além de produzir oxigênio, é responsável pela transformação de energia luminosa em um tipo de energia prontamente utilizável pelos seres vivos, tanto autótrofos quanto heterótrofos.